Se você já conhece a culinária japonesa e chinesa do restaurante Tóquio, sabe que a qualidade é indiscutível. Agora, se você ainda não conhece, você tem vários motivos. Entre eles, mais de 150 tipos de pratos, todos uma delícia. Olha só, esse aqui é o tradicional yakisoba de carne. Tem também o de camarão. A gente tem sempre que falar, é claro, da grande variedade dos sushis, dos sashimis. Agora, amigão, mostra esse aqui, ó. Esse é o hot roll. Delícia! Você encontra uma grande variedade também de saladas, tudo muito saboroso. E tem novidade para você. Em breve, Tóquio Sabores, na Comendador José da Silva Marta, 280. E aqui tem dois endereços também do Tóquio para você. Nós estamos na Praça Rui Barbosa, 248, com o telefone 3010-5050. Tem também na Rio Branco, 2247, aberto sexta e sábado para o jantar. Restaurante Tóquio.